E aí, parceiro, beleza? Hoje eu tô aqui para te falar um pouco sobre quais lugares da casa você pode trazer para uma experiência legal para uma mulher na hora da transa. Quais lugares da casa a mulher mais gosta de transar? Hoje eu vou te explicar algumas coisas que eu já utilizei na minha experiência de vida sexual, né? Depois de transar com muitas mulheres e coisas que ficaram na memória dela. E que muitas dessas mulheres voltaram a falar comigo, lembraram dessa experiência. Por quê? Porque quando você cria uma experiência emocional, cria uma memória emocional também. E essa memória emocional faz com que ela pense em você em conversa com outros amigos ou pense em você quando não estiver contigo também. Que é o propósito desse vídeo, né? Fazer ela pensar em você e querer transar contigo. Criar uma referência do cara que transformou momentos em experiências loucas com ela. Então, vem aqui comigo que eu vou te explicar um dos lugares principais, tá? Antes de tudo, eu quero te falar uma coisa. Como criar memória emocional? Por que isso é importante? Porque quando a mulher ela tá fora, tá, de um vínculo emocional físico contigo, ou seja, naquele momento ela não está contigo, ou quando ela não estiver masticando contigo, ela vai ter conversas sexuais com outras pessoas. E uma das conversas sexuais que mais acontecem é sobre lugares inusitados. Ou tu já transou em tal lugar? Já transei. Quando ela fala que já transou em determinado lugar, ou já transei em tal lugar, foi muito louco, ou com uma amiga dela, ela vem fazendo isso, né? Talvez com outra pessoa, mas a primeira pessoa sempre é memorável. Ou seja, ela falou com a amiga dela, sempre vai vir você na cabeça dela. O fulano uma vez. Então, ela vai lembrar e muitas vezes essa memória causa um sentimento. E esse sentimento faz o quê? Ela muitas vezes voltar a mandar mensagem pra você. Entendeu? Então, seja com a tua namorada, com a tua ficante, tu aprende lugares aqui que, cara, é muito legal de transformar esse momento em algo sexual. E o primeiro ambiente é a cozinha, é o fogão. Porque mas é pra transar em cima do fogão, Diego? Não, não é. Não é em cima do fogão, não. A questão é a seguinte. Faz ela cozinhar um prato, pede pra ela pra cozinhar um prato. Enquanto ela estiver cozinhando, você vem, provoca ela e transa com ela enquanto ela cozinha. E qual é a experiência que você vai trazer? Você vai falar pra ela o seguinte. Olha, vai comer ela enquanto ela tá cozinhando e fala, não mexe. Quer dizer, não mexe não, né? Continua mexendo. Não quero que tu se desconcentre. Ou seja, ela tem que comer ela e ao mesmo tempo que você transa com ela, tem que se concentrar no prato. Esse é o desafio que você vai despertar nela. Você vai falar pra ela exatamente isso. Olha, eu não quero que você... Pão, vai, quero ver se tu consegue se concentrar enquanto eu te como. E aí ela vai ter que mexer no prato enquanto você come ela. Cara, isso gera desafio pra mulher, porque ela tem que se concentrar. Tipo, ué, e aí tu brinca com ela e provoca ela. Ué, não consegue se concentrar enquanto eu te como? Olha, achei que tu conseguia, né, dar conta de mais coisas. E aí você vai provocar ela e desafiar ela. E isso causa excitação na mulher. Um momento diferente, onde traz uma brincadeira desafiadora pra ela. Ou seja, enquanto eu te como, você tem que parar. E aí tu fala o seguinte, se tu não conseguir parar, você vai levar uns tapas. Né? Ou seja, você vai apanhar. Dentro do, claro, do consenso dela de que ela gosta de apanhar, é lógico, né? Na cama. Aí você fala pra ela, se você parar de mexer e se desconcentrar, você apanha. Né? Isso gera uma excitação muito grande na mulher. Sabe, eu sei que quando se fala de bater na mulher na cama, tem que hoje, nos politicamente corretos, né, na internet, tem que falar num consenso do tipo, olha, eu sei que você às vezes cria, né, esse tesão por dar uns tapas na mulher, mas claro que ela tem que gostar disso. Se ela não gostar, não faça, ok? Mas usa isso que tu vai ver a diferença. Agora eu vou pro segundo ambiente que mais gera excitação na mulher no sexo, que você pode utilizar na casa. Então vamos comigo. O segundo lugar que eu quero te apresentar é sacada. Mano, sacada é um dos lugares que mais geram tensão sexual e também excitação na mulher. Imagina a mulher transando contigo apoiada aqui, ó. Cara, isso é excitante tanto para o homem quanto para a mulher. O segundo fator que gera excitação no ambiente sacada é que ela fica exposta. A sacada é um lugar muito vulnerável, muito exposto, porque pega todo o ambiente externo embaixo e também amplo do ambiente. E qual é uma das coisas que mais gera excitação na mulher no sexo? É o perigo de alguém pegar ela fazendo isso, sabe? Algo proibido. O proibido gera excitação na mulher. Por isso que a mulher gosta muito de filmes onde tem aquele contexto proibido da mulher, Romeu e Julieta, sabe? Então, o que acontece? Quando você transa na sacada com a mulher, primeiro você estava gerando nervosismo e expectativa. Qual a expectativa que gera? Alguém pode nos pegar a qualquer momento transando aqui. Então isso gera frio na barriga, tá? Outro que é o ambiente ar livre. Mulheres adoram a questão do ar livre, sabe? Pegar aquele ar, aquele vento, enquanto estão transando. E terceiro, claro,
a questão de sair do padrão sexual de sempre, que é cama, dentro de casa. Então, sacada é um dos ambientes. Outra coisa, Diego, mas eu não tenho sacada na minha casa. Não tem problema. Quando você aluga um apartamento, um Airbnb, por exemplo, uma mulher desconhecida ou talvez uma namorada, você aluga um ambiente onde tem sacada, você experimenta a sacada. Até mesmo em hotel, apartamento, né? Claro, no meio da noite, então, aquele perigo de alguém pegar excita ela. Usa a sacada como um point para gerar uma memória emocional. Outra coisa importante é quando você estiver transando a sacada com ela, fala para ela o seguinte: quando você estiver passando essa sacada, você vai lembrar de mim te comendo. Toda vez que ela estiver passando na sacada, que ela entrar naquela sacada, se for na casa dela, se for na casa de um amigo seu, num hotel, num apartamento, ela passar lá embaixo do ambiente, se for numa rua, por exemplo, olhar pro apartamento, ela vai lembrar de ti. Se ela estiver na sacada e for na casa dela, ela vai lembrar de ti quando entrar na sacada. Então, isso gera memória emocional, entende? É o tipo de ambiente mais comum, mais simples, que faz a mulher também ter tesão em querer transar contigo e lembrar de ti de novo. Agora eu vou te mostrar outro ambiente que eu já transei e que também pode fazer muita diferença pra ti. Vamos lá. Outro ambiente é piscina. Piscina é um ambiente também exposto, que a mulher adora, até mesmo dentro da água. Né? É um ambiente onde todo mundo costuma frequentar, só que ninguém está percebendo que está havendo um momento íntimo ali. Então isso gera excitação na mulher, pelo fato de ser um ambiente que todo mundo frequenta, mas ninguém está percebendo que está havendo alguma coisa ali. Então isso também gera excitação na mulher, que é a famosa debaixo dos panos, entendeu? E aí, por exemplo, vou te mostrar um lugar que eu transei aqui e que foi bem divertido, que a mulher gostou. Foi aqui na minha cesta de basquete, né? Claro que nem toda casa tem isso, mas eu mandei ela ficar grudada aqui, ó, enquanto eu comia ela, e ficava exposto também para os vizinhos. Uma coisa que a mulher gosta também é quando tem aquela coisa de os vizinhos do cara verem a qualquer momento. E aí tu fala, foda-se os vizinhos. E aí você transa com ela com aquela expectativa de, e se teu vizinho ver, é tu que vai se lascar, entendeu? Então fica alerta nisso, porque isso também gera uma memória emocional. E a mulher fica excitada só de saber desses ambientes onde algum vizinho pode ver, que são ambientes mais planos, né? E também que geram excitação na mulher. Todo ambiente que gera também um fator externo, como praia, por exemplo, transar na praia, também é outro fator que gera na mulher. Eu tenho garagem aqui, garagem também. Garagem, quando você transa na garagem, é um momento mais hollywoodiano, né? Quando você traz um ambiente mais hollywoodiano, digamos assim, ou seja, que nos filmes acontecem muito, também gera uma intenção, excitação na mulher, porque isso é replicável. Por aquilo que é os filmes de Hollywood causam na mulher a sensação de quero também viver aquilo. Por isso que Paris é tão famosa, né? Porque é muita imagem de pessoas postando aquilo lá, então ela cria aquela vontade de também experienciar aquilo. Lembre-se que para a mulher, sexo é mais experiência emocional. Se você gera uma experiência emocional de muita adrenalina nela e sexual ao mesmo tempo, isso gera uma memória emocional nela. Agora, não adianta nada você só transar nesses lugares se você não faz ela gozar, né? É importantíssimo isso. Pesquisas apontam que a maioria dos homens não consegue fazer a mulher gozar e elas mais fingem do que realmente gozam. Nós temos um material, né, onde foi criado devido a isso. Eu tenho um canal só para mulheres com mais de 1,5 milhão de inscritas, mulheres. Onde eu ensino elas a deixar um homem louco na cama, por exemplo, conquistar um cara. E a maioria delas, quando eu falo sobre como deixar um homem louco na cama, elas reclamam que a maioria dos homens não andam mandando bem. Por isso eu criei um material específico com passo a passo de como fazer a mulher gozar, ok? Posições, jeitos de pegar a mulher, que mais excitam a mulher. Técnicas específicas de sexo oral. E isso tudo você pode aprender nesse material que se chama Guia Sujo do Sexo, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo o Guia Sujo do Sexo para você adquirir, fazer a tua assinatura e ter todas as técnicas com passo a passo de como fazer a mulher gozar. Talvez você seja o tipo de cara orgulhoso que acha que não precisa aprender, mas eu te garanto que você aprendendo, as mulheres vão ter outra visão sobre você. A maioria delas recomendam esse material. Minhas alunas mesmo falam que deveria ter um material que ensinasse o homem a fazer a mulher gozar e criamos esse material. Quer aprender a fazer ela gozar, ficar molhada, realmente querendo sair contigo mais vezes? Porque é uma coisa certa, meu amigo. O homem, quando transa bem pra caralho, a mulher tende a voltar a querer ficar com ele. Se a mulher ela não tá mais saindo contigo diariamente, é porque você não anda tão bem na cama assim. Isso eu te garanto. Agora, se você quer ser o rei das mulheres, fazendo elas querer realmente estar contigo, porque ela comentar com as amigas, cara, aquele cara é foda na cama. Clica agora na descrição do vídeo para fazer a assinatura, beleza? Espera ali, primeiro link da descrição do vídeo, ou ali nos comentários, que eu vou ali. Nós estamos ali, a nossa equipe, para te ajudar. Tá, um material exclusivo com o Márcio, que vai estar te auxiliando também nos vídeos lá do manual do Guia Sujo do Sexo. É
só clicar ali para ter acesso. Valeu, até o próximo vídeo.